Estamos cá novamente. Após o dia de ontem, temos hoje mais aqui uma brincadeira para fazermos. Vamos falar sobre o quê? Vocês já viram o que é que nós temos aqui? Temos uma brincadeira da Quinta da Penina. Um vinho bastante interessante, agradável. Sim, o que é que nós temos aqui sobre a Quinta da Penina? Quinta da Penina é um DOP. Ou seja, um vinho de origem controlada. De Lagoa, 2016, Algarve. Quinta da Penina. É um DOP de Lagoa Branco, 2016. Bastante interessante, com duas castas bastante interessantes. Portuguesas, praticamente bastante típicas. A Síria e a Arinto. A Síria com 85%. E a Arinto com 15%. Depois temos aqui uma pequena apreciação que estamos a falar de 12,5% de volume. Temos uma cor citrina e bastante amarelada, bastante acentuada para este Quinta da Penina, este branco interessante, com um 12,5% de grau de álcool, bastante interessante, bastante aroma, tem bastante aroma, tem aqui com umas notas ligeiramente de pera, sabor da pera com o sabor do ananás, aqui a dar-lhe um equilíbrio bastante elegante e harmonioso, bastante fresco, deve ser servido nos 12 graus. Viticultor João Mariano. Uvas provenientes das vinhas amigas do ambiente, Grapes from Vineyard. Ou seja, é um vinho bastante interessante. E nós sabemos que é bastante interessante. Além disso, vamos fazer, mas é uma coisa que é o que toda a gente gosta de saber. Se eles são bons ou não são. Este, a partir de agora, vamos verificar a sua veracidade. Vamos ver se ele, sinceramente, é bom. Quinta da Penina. Tem aqui uma rolha um bocadinho. Não gosto muito destas rolhas, sinceramente não gosto. Não sou muito adepto destas rolhas. Estou à espera de mais cortiça. Mas pronto, é o que há. É uma rolha europeia, sim senhora, não é uma rolha do Novo Mundo, onde nós sabemos que eles praticamente já não usam rolhas, mas também isso é para os vinhos jovens. Quinta da Penina, aqui está. E hoje vamos novamente para a nossa mini rota. Cá em casa nós gostamos muito de rotas. Então eu, principalmente, vou aqui fazer a minha rota. Uma saladinha, muito light. E pronto, e umas ovinhas. E aqui um petit esquisito. Requeijão com choricinha. Bom, o vídeo 2 não está feito. Porque falta aqui uma coisa simples. E cá está as notas florais, sim senhor, é verdade. Tem a acidez suficiente, sim. Temos uma dificuldade em achar a pera, é verdade. A parte do ananás não, a parte do ananás é bastante saliente e nota-se, é agradável. Agora provavelmente deixar-o repousar mais um bocadinho, começar a comer e aí se calhar os sabores vão-se começar a dispersar no copo e vai ter que começar a ter aqui uma harmonização diferente. O vídeo 2 é mais curto, a partir de hoje os vídeos irão ser mais curtos, excepcionalmente vídeos longos quando os temas de conversa forem mais complexos. Apresentações de vinhos serão estas,
para não tornar o canal muito maçudo, para nós podermos fazer um review rápido, uma apreciação rápida, sem grandes stresses, porque depois, a partir do momento em abrirmos a garrafa, pomos no copo o vinho e podermos cheirar, olhar, verificar o que é que temos no copo, ver como é que o vinho está, cheirar a rolha. São três pontos que nós temos para poder verificar se um vinho está em condições. Normalmente também, pelo próprio resíduo que ele tenha no fundo, também poderá ser indicativo de velhice, se for um vinho do Porto, mas no, em vinhos novos, pronto, isso não acontece. Bom, aqui fica o vídeo 2. Subscrevam o canal, se gostarem, deem o vosso like e até à próxima. Aqui está o meu vídeo por hoje. Até à próxima.